A neve vai vir. É neve? Isso não é neve não, isso é areia. Eu sou o Olaf, boneco de neve. Papai, você tá filmando? Estou. Depois você me mostra, tá? Ó o fogo aí pegando. Nossa, então isso que é calor. Vou imitar o Olaf. Sou Olafuda. Me grava. Olha, papai. Vou imitar o Olaf do boneco de neve da Elsa e a Ana. Olaf, tá derretendo. O Olaf derrete no fogo? Oh, mas não pode tocar. Olha! Viu? O que fez? Estourou é o bambu que tá aí dentro pegando fogo. Ah. Viu? Isso, Clara, festa de fogo? Não, estourou aqui, mas não doeu. Não doeu? Aham. Vou botar nós aí pra estourar. Bebi. Você viu? Vou tomar.